1900 de HP era o que eu tava no mundo dele. Um tiro, vou dar outro que não vai. Não, não vai, não vai matar não. Dois tiros não vai te matar. Ó. Não precisa pôr não, que não vai matar não. Bom, dois tiros, hein? Agora você põe e atira em mim com a medula aí. Pode atirar. Pode pôr e atirar. Aí, só isso.